Lá, a polícia apreendeu cerca de 400 quilos de cocaína em ações contra o tráfico de drogas nos portos e aeroportos aqui do Rio de Janeiro. No Santos Dumont, os agentes encontraram 20 quilos de cocaína dentro da mala de um passageiro que vinha de São Paulo. Dois homens foram detidos. Já no Porto do Rio, a Receita Federal localizou 380 quilos da droga em um container. Essa foi a segunda grande apreensão em menos de uma semana. O material foi avaliado em cerca de 110 milhões de reais. A qualquer momento eu volto com mais informações do Rio de Janeiro para o Fala Brasil.